mas não sei, devia te fazer essa pergunta. Esse clube é onde? Alguma sala? Está aqui de estágio? É o espaço, o neguinho. Thank you.
Skvardalić, presa sala. Jeste kao ta sa što je vidiš Skvardalić. A, nije se Skvardalić. Ej, uvijek kao vrtu sada. Dobro. Gađu. Ima se Skvardalić isto kako mi se imam glavni. Pa sigurno, pa sada ima kao po trena. Možda li je trudno, bro? Ima kao. Ja. Ima se ova po trena, se pa. Da si vidiš, da si sinjal, znaš kaj. Nije se utro moram karpe. Ej, pa fuk. Ešte ga ješte zvom pravi. Svatiš ti, evo da nam ide i dva tako. Vod bozel, do tek pa ga se ti ste ti sa zelo, si se ti sa ti žuš. Dobro, sam pa ga ta im vazgled, ova. Ova je, mislim, faš ekip njum. Trenuo, pričao sam povrde, pa šta je, trenuo u Guardaleti, teško, šta da sam gledam trenuo ili pa ovdje. I vikend, po vikendu dola i sam dok dođe, pa i mi je epo. Ok, bom trenuo. I pošto, pa, evo, i prvom kao, to mi škola je tu ambisana, pa mi je ambisana, evo pa prežiti i žgaj na sva sama. Evo, ga želim. Když se zjímíš pro vodu, že ta vala oni, ta vala jo, ta vala jo, to je na sobě ty, tam si myslím, že to bylo tak, že jsem to chtěl, že jsem na to tak. Já od měsíce jsem to vůbec popustil, nikdy to popustil. Vy pro kam jste? Myslím, že tak. A já mám vlog, kde to ne? Tam kde? Já to ještě můžu kázat. Já jsem Não, é só para o pau. É o clipe para gravar. Amigo Paulo, que ele pode vir, se calhar
Mas acho que há outro, que é também um possível palco. Não sei se foram eles que a última hora puderam vir ou se foram eles que passaram. Ok. Bom. Vamos lá. Até sentir o calor do chão e agora está assim. Mas eles davam um jogo. Dá-lo. Há um santo? Os vizinhos vão se bater bem hoje. Vão ver uns chiquitos. Isso é por fora. Não sei como é um bonito, gajo. Parece ser dizer danilo. E os convidados também. É, dois convidados, mas já disse. Partiu o nome hoje. Mais, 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 mais,
E marcação ao meu homem. Yeah.
aquilo.
assim. Vai pra dentro, vai pra dentro, vai pra dentro. Ali! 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 Ah, bugou lá, deixa. Finaliza. Ah. Acho que eles não sabem das novas regras. Pode ser jogar por dentro da grande área. Hã? Ah? Saem sempre por fora. Não está aí, não está. Thank you.
matar, mano. Porquê é que subiram? Eles na parte ofensiva estão mais com mais liberdade. Sim, mas só os centrais. Eles puxam direto à também a 40, 50 metros.
Yeah.
Thank you.
Ai, futebol tem destas coisas fodidas. Come on.
Thank you.